Olá, meus amores. A tia Tatá, a tia Thalita, vai ensinar você o que eu aprendi, tá? Com a tia Renata Jardini, eu acho que é esse o nome dela. Ela me ensinou, através dos vídeos que eu vejo no YouTube, como ensinar o alfabeto através da silábica, né? Do fonema. Então, eu quero passar para vocês também, tá? Você que está vendo esse vídeo aí, isso é muito importante para que a criança possa aprender e memorizar o alfabeto de uma forma legal, e quando ele for pronunciar uma palavra, ele já sabe que letrinha é aquela palavra, certo? Vamos lá, começando com a letrinha A. Letrinha A. Repita. A. Letrinha B. B, que é a letra B. B. Letrinha C. C. Letrinha C. Letrinha D. D. A letrinha D. Letrinha E. E. Letrinha F. F. Letrinha G. G. Letrinha H. H. I. J. J. K. K. L. M. N. O. P. Q. R. S. T. U. W. X. Y. Z. Parece bobo, né? Mas preste atenção. Quando a criança escutar bola, ela vai entender que é B, O, L, A. Bola. Lembra do comecinho? B, O, L, A. Bola. Ela vai escrever porque ela tá vendo no seu lábio a palavra bola. Outra palavra. Casa. Olha que ela escutou, o que ela viu. A. Ela viu o K de C, o S, A. Casa. Vamos outra palavra. Sapo. Sapo. Quando você for fazer um ditado, ou quando você escutar um ditado, você criancinha que está ouvindo, você vai entender aqui, ó, no lábio, ó. Sapo. E é muito fácil aprender assim, tá? Essa forma de aprendizado com o alfabeto, para fazer uma leitura bem legal e a criança aprende muito rápido, tá bom? Um beijo da tia Tatá. Continua assistindo e bota um like aí pra mim, tá? Beijo.